Santa da Mudança. Chamo Lumina Mulungu. Antes de eu chegar na igreja, eu era uma pessoa totalmente desgraçada, porque até pessoas desprezavam. Eu não tinha condição nenhuma. Tinha uma casa que não era a casa dos meus sonhos. Não tinha condição nem para dar de comer aos meus filhos. Fazia negócios e não saíam bem. Não tinha rendimento nos negócios. Podia empatar um capital sem contar, de repente eu já não tinha nada. E a vida estava totalmente amarrada. Eu não conseguia conquistar nada. Foi assim que eu cheguei na igreja. Mas quando cheguei na igreja, comecei, de fato, a ver uma luz no fundo do túnel, através da palavra que o pastor pregava. Comecei a ganhar aquela confiança, aquela esperança de que um dia as coisas podiam mudar. Foi nessa fé que, quando falam da fogueira santa, apesar de não saber o que era, eu me lancei. Não quis saber o que estava a ser tratado. E eu confiei na palavra que o homem de Deus estava a pregar. Eu fui, lancei. Deus me abriu uma grande porta. Me abençoou. Me deu condição de ter um crédito bancário onde eu consegui abrir um grande negócio, um negócio florestal, onde até hoje esse negócio continua trabalhando, está em pé. Na base desse negócio, fui conquistando, fui lutando e após essa fogueira, vieram as outras fogueiras santas, aonde fui me lançando, seguindo a palavra que o pastor foi me ensinando, que cada vez mais eu devia me lançar, e fui me lançando. E fui conquistando carros, fui noutra fogueira santa, conquistei um carro próprio, um carro de passeio, e eu lutei e disse, não, eu precisava de um carro novo, e consegui ter um carro, onde eu me desloco com ele, de um lado para o outro, fazendo os meus negócios. Depois disso, abri uma mini mercearia, aonde também a porta está aberta até hoje. Daí consegui conquistar, depois de uma fogueira santa, que eu já nem consigo enumerar as fogueiras santas. Uma após uma eu vou participando. Eu nunca quero ficar fora da fogueira santa. E assim eu consegui um caminhão maior. E tem um outro maior, já é o segundo carro. Já é o terceiro, praticamente, contando com o carro pessoal. Né? Aluguei uma padaria, onde estou trabalhando. Comprei mais um carro para poder fazer o transporte do pão. Então, eu estou conquistando dia após dia e espero conquistar muito mais. Porque o Deus que eu tenho, eu confio nele, ele é maravilhoso. Hoje, graças a Deus, tenho uma casa em condições. Apesar de que ainda preciso mais e mais, mas a casa que eu tenho, eu sinto que é uma casa em condições. Só quando entra, vê que estou dentro de uma casa, consegui mobilar, consegui montar a casa como deve ser, estou toda mobilada, tenho cozinha, casa de banho, tudo, quer dizer, tenho telefone, tudo que é preciso dentro de uma casa, eu tenho. Então, dou graças a Deus por isso, porque eu recordo quando cada vez que eu paro e penso como eu cheguei na igreja e como eu estou hoje, quer dizer, para quem vê, pensa que é fácil, mas não é fácil. Foi uma luta. Tem sido uma luta até hoje. E tudo tem dado certo. Até aquelas pessoas que me humilhavam, aquelas pessoas que olhavam para mim e viam uma desgraçadinha, agora já sabem olhar para mim com respeito. Porque eu tenho lutado, eu tenho conquistado. Fogueira Santa da Mudança.